cantar agora o hino nacional do Brasil. Todo grupo,
Autoriza o senhor é. Cavaleiro. Isso é que era João Viana que estava autorizando. Vem dançar ali no Piauí. Os primeiros movimentos aqui com o Maicon Jareia, empreendendo a velocidade aqui pela ponta. Como assim? Dá para sair. Vai quebrar lá. É muito violenta essa imagem. Em cima do Maricão, ali a saída de bola. Lançamento, faz um corte de cabeça. O time do Santos protege ali com camisa número 6. É o Anderson. Olha o Anderson. Camisa 9. Aí. Carlinhos. Ei, bom. É brincadeira. É, Padil. Sampaio. Pressão feita. Falta marcada a favor, hein? PSG é sorridosa. PSG ali. Seja pai, né? Todo mundo aqui não tem acesso livre pra todo mundo. Passa pra dentro, vai pra ele. O meu comissário tá vindo aqui. Manda o balcão. Passa agora com foco. Cara, vem, pega a porra, entrega uma pro cara que tá lá. É, Negão, só entrega se tiver a ficha, Negão. Esse é o time do PSG. É o camisa 6. O Anderson, a tentativa mais em cima. Mas o senhor João, o quarto, marcou ali. A saída de bola. Prefeitura Municipal de Nazaré. Arita! Tá lá do outro lado. Julinho! Tá filmado, Fedosa. Mas está jogando, a marcação é firme. Começou. Mandou ali procurando a jogada antecipada com camisa 8 do Diego. A bola foi tocada de lado. Para cima de um PSG, a marcação é firme. Lanzaria sobe. Não, essa aí não foi da força. Força além do lado ali, camisa 6. O Mirko. O Mirko. Falta o gol da equipe. Vamos aí, esse vai mandar de perna direita.
atrás tem que estar ligado, né, coração? A gente tem aqui pra jogar bola. Mas tenho certeza que essa é a grande final, não vai ter isso, então. Vai ter muito futebol, bola rolando em com certeza. A tentativa do Maicon. Aqui com o Maicon. Foi bom do Luizão. Tira socorro. Em memória, lá na passagem de Santo Antônio. Feitosa Arena Pereirão, estou notando, meu parceiro. Muita gente acompanhando de perto essa grande final. Matheus. Vai mandar em profundidade. Chega pra dar aquele toque de cabeça. Fechado, chegou a defesa, vamos pra frente. Muito feito. Não quer brincadeira de jeito nenhum ali. Na intermediária dele, o camisa 3, coração. Não quer nem brincadeira. Cara, mesmo que joga de campeonato, a bola vai até pra lá. A tentativa de sair do Gustavo. Paulo, tem gelo ali, Paulo. Ei, Paulo, esse gelo aí não. Tem gelo lá na técnica lá. Já falei, o jogo é de campeonato, meu parceiro. O Gustavo ali foi preciso. Não. Bola valendo pro PSG, a bola tá viva. Vai com o pé direito. Uma azar. Bola pro PSG de cabeça, buscando brecha. Corte feito por ali na tentativa de passagem do Carlinho, foi bloqueado. Vem pra cima da zaga. Cortando aqui no meio campo. Recebe o camisa do número 11, é o Mirko. O lançamento é bola no peito. O Pequinês. Ali em posição adiantada, em posição irregular. A arbitragem que deu, que foi mal no coração. E aí, você viu? A bola já está rolando bem alto com você, meu parceiro. A bola aqui no meio do céu, top. Na tentativa da passagem, o corte feito chega aqui no Mirko. A bola é boa, o número 14 vai bater de pé, ganhou no número 12. Campo ruim, né? Esse goleirinho é bom, senhor. É. Tu vê, o cara perdeu o campeonato com chute de esgoto nacional, vai. O cara tem culpa de quê? Me diz. No dia do resto, o goleirinho foi um, pelo monte de virunda, pô. Tem culpa de quê? Chegando agora aqui no Pereirão.
Agora é outra, de velho, chega a defesa. Será que ele tá com reclamar de medo que eu vou puxar? Não. Oi, queria saber do Caçaba. Cadê o Caçaba? Tá por aí, Caçaba? Apareça aqui até o som. Vem pra cá, Caçaba. Câmara não conseguiu acompanhar o lance. Mas não acredito, não. Pode sair daí. Câmara agora não aparece. O lance desse foi rápido demais, moço. Aqui eu não tava gravando na filha dele. Olha aí. Cadê o Vandão? Cadê o Vandão? É por isso que eu tô aqui, porque não tem como fazer as duas coisas. Tá filmando ele lá? Tá. Aí quando for dar certo, porque ele para o drone e vem. Eita! Ele tá dando aquela de asa aí. Pega a minha bola, pega a bola.
a batida ligeirinho. Essa galera para fora. Três muralhas dessa aqui, fazendo uma contenção do muro desse dele aqui. Você viu? Vitória, eu vi uma
feira, foi? Não, foi nós que dominou lá. Camisa 10, pegou. Foi o Diogo. O Diogo. Ah, foi o Diogo. O Washington, o Vildadinha. E você, coração? Você viu? Feitosa, eu vi sim, cara, um belo chute do Diogo ali no meio do campo, quase Feitosa. Mas aquele chute que vai dar na gaveta, cara. O goleirão não viu nada, não pode fazer nada, a não ser buscar a bola no fundo. Se fosse o Medrão nos outros, tinha pego essa bola. Agora nas áreas Sub 1, PSG 0. Não, negão no gol, ele tinha pego essa bola. Era pra botar no centro novamente. Aqui com a gente o Will. Ei, Will. PSG agora tem que ir. Tem que conversar ali. Né? Não pode se travar, se fechar. E tem que buscar agora o gol de empate. Eu tô
Pois. Gente, nossa primeira dama.
Assim, cara, não, bicho, não, não, você tá bem aí você, porque você tá com a pessoa na verdinha. Tá atrás, né? Três. Epa, é do homem ali, pô. Olha a coisa que ele tá vendendo filho, que ele é. Não tá vendendo, não. Não tá vendendo, não. Não tá vendendo, não. Não chegou alterado assim por quê, menino? Não, só era assim. Não, só era assim. É crime, propaganda. Teremos mais 3 minutos. Mais 3 minutos. Adicionar mais 3 minutos ao tempo. Quando o Marlin, o Matheus, o Marlin foi a posse do primeiro
jogador segurado aí. Novamente. A saída da linha de lado é arremesso lateral da equipe do PSG. Anderson, duas mãos, lançamento é bom. Corte feito ali. A bola é boa. Corte feito pela dupla ainda. Chegou o Camila 18. Manda o pito. Fim de papo, fim de primeiro tempo. 1 a 0 para o Nazário Samp. Coração, conversa com a equipe pessoal do PSG para ver o que que eles vão contar. O que que eles vão organizar para mim. Manda forte com as mãos, buscando ali o Carlinho. Marcação, chega para o desmarcha, Piquenez, bola viva ainda. Bola resvala ali no cabo que fez o gol. Campeonato, passando a mão assim na perna dele. Bruno, quer jogar a bola no time? Olha o PSG, atrás da Gila e com a camisa 10 do Jones. Pode ver, cuidado aí, se não é. Não, ele não ia pagar o quarto. Aí eu tô dando dinheiro pra ele, que é burro, né? Aí os caras estão sacando, eu falo, meu cara. Tá, aí eu fui certo aqui agora. Ei! Ei, véi! Véi! Chega firme! Vai pra cima do time! Não! O legal ali! O camisa 5 tá vivo pra lance! A bola voltou de novo no Bruno! O legal assim, olha ali! Tu viu o teste que eu fiz? Ah, o Bruno Cizango! O Bruno Cizango comigo! Eu levei 5 mãos pra lá! 6! Aí eu disse pra ele lá, ó! Mas aí joga no jogo do Lazaro, buscando lá Piquenez, a velocidade pela mão direita. E aí, patrão? Acompanhando a trajetória. Bola marcada, seu jogo, quarto, ligadaço,
você em Linhadaço, fala pra você de Acanete Telecom. Tá na sua internet fibra ótica. Com internet 100% fibra ótica. No Piauí, no Maranhão, na sua melhor conexão. Aniversário dela, foi ontem, foi ontem. O melhor do time do PSG, quem sabe aí diminuir, empatar, perdão, o jogo. Segundo tempo, o cronômetro não para, cada segundo é importante. 1-0. Tá 1-0 aí. É aumentar. Ei, João. Corrigindo. Oi. Dá lá o negócio. A tentativa do Brasil aumentar o placar. Vamos ele. Cadê ele? Vamos
Vai pra frente, menino. Primeiro estudo da divisão. Vamos fazer essa divisão. SG, o alemão aqui que é o Ricardo. A marcação em cima dele não é brincadeira de criança, não. SG, marcação firme na disputa, vai dividindo a bola. Olha, chamou a responsabilidade do time. Vamos, time. Vamos, SG, sai, houve um toque. Até bota pra gelar e vem. Bola parada ali, coração. Pois é, Feitosa, um bate-rebate ali, uma, como é que seria, zagueiro ali. Entrou na dividida, o zagueiro se deu mal, defendeu a bola, mas machucou, cara. Mandando um abraço aí ao nosso parceiro, o Fábio da Caçamba, junto para somar, Feitosa. O Fábio da Caçamba, amarela. É, é amarela mesmo. É, foi de bomba. É, é. Abraçando os homens que fazem a polícia militar do estado do Piauí. Amanhã a equipe Feitosa é galo. É galo. Galo é doido, velho. Galo é doido. Amanhã a equipe Feitosa Produções vai estar presente. Wilson da Lagoa, assentamento Lagoa Nova, lá também. Estádio Pereirão. É um jogo Sansão. Uma explosão que já é o sétimo ano que acontece. Eles fazem lá uma resenha, uma aposta. Né? Fazer a brilhantar mais ainda, cativar, estimular a turminha, os veteranos que estarão envolvidos nesse jogão. Bola pequenez, a tentativa ali, que é o terceiro gol do time do Lazare Sampi. É a terra do meu querido sagrado coração de Jesus. Vamos fazer o maquinho para ir o sapato. Já fica de olho. Aí, nossa, um abraço ali, aberto, Carlos, aí. O Rio 2 aí. Aquele abraço, o senhor Carlos. Marcando presença aqui nesse grande evento. A grande final aqui na Arena Pereirão, Feitosa. A gente lembra que ainda temos 22 prêmios para serem sorteados aqui em coração. Finalzinho do jogo. Aí sorteio mais 22 prêmios. Uma premiação que está ganhada aqui no quarto jogo do Lazarense 2022, hein, Dócio? Eu continuo na linha da bola. Conversa, ó, futebol é isso aqui, ó. Futebol é resenha, amizade, parceria. Olha como essa galera aí é rival só no futebol. Fora do futebol, todo mundo amigo, todo mundo parceiro. Vamos lá, aquela cervejinha no final de semana. Caramba, velho! Já já a gente vai entregar essa premiação, Parque Júlia. Pensa no real, R$ 1.500. Já já. Essa garantida, Vitor. Manda a mulher com o acender com o cara ruim, acender o fogo. Vamos comer coração. É de milhões. Ah, onde aqui? Eu sou profissional aqui nesse segundo tempo aqui. Isso é profissional. No primeiro que eu teve muita falha, agora no segundo aqui. Eu não vou vir orientar.
Pois é, Feitosa, das horas certas, tá aí. Tinha tudo ali pra dar um toque de cabeça, o Jones. Olha aqui. Aí. Rapaz, ele me
me encontrou duas vezes lá na coisa. Olha os caras, depois eu vou aparecer os caras. Olha nós. Veja. Cadê uma aula do outro passo? Quando ele preparar tudo isso, vou gravar no YouTube. É? Não, não, é profissional mesmo. Cara. Não, não, é lá que é pra brincar. Não, isso aqui é. É o mesmo dono da cidade. Perdão! Já sobre as orientações aí? É mister. Se precipitou em frente ao Zé, tinha jogador na esquerda aqui que dava pra servir, mas ele à vontade de fazer o gol, chutou pra fora, longe, longe, longe. O oferecimento aí de Henrique Nascimento, material de experiência e também de limpeza, Feitosa. É só você pôr o gol na água, meu parceiro. Armando Alberto! Aquele abraço. Tem um zoom que vai dar. Não, sim, eu já dei. Tô falando que ficou de verdade. Nazária Sampi. Olha, isso aí mata o cara do coração. Pronto, o PSG já gastou todas as suas paradas para substituição. Zerou parada pro PSG. Rapaz, o Galo doido tá vendo aquele negócio tá aqui. 22. Sangue novo do time azul. Olha o Matheus. Camisa 8 é o Robert. Olha boa. Bola viva ali, se atrapalhou, mas conseguiu. Arrumou legal. Não negou ali, ninguém parei não. Ele já tá atrás. O toque foi bom. Quem sabe agora o terceiro. Chega a defesa, o corte feito por baixo. Bola viva, vai girar por ali. Ei. Acabou já, né? Tempo. Ah, tá liquidado. Senhora Suelen, nossa primeira dama. Secretários, diretores, vereadores. A bola é boa, Nazário, no campo de ataque. Quem serve agora é o terceiro. A bola é boa, Davi, no bate-rebate. Tá valendo ainda. Quem sabe agora? Quem sabe agora? Quem sabe agora? Cadê o cabo ali? O outro lá, vou chamar ele bem. Ei! Ei, placar do velho, placar do velho, 3-0. Ele ganhei dois bolões em cima da seleção brasileira. Corrogar, 3-0. Vai disso. Vamos fazer essa aposta. Não, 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 não,
Cadê o Ari? Esse aí não pode não! É, né? O cabelo de chocar. Deixa eu fazer.
ali na frente da área. Quem sabe a bola parada, o PSG. É golaço, pode filmar. O Genil chega na área do Rio, vem pra passar. Água. Se for, ali. Quem sabe o PSG não diminui. Rocha. Última chamada, não tem?
Nazário FC, do Nazário Santos. E hoje, graças a Deus, a gente foi abençoado com esse título. A gente já vem batalhando há muito tempo. E hoje Deus pode nos abençoar, né? E é só agradecer essa rapaziada, que esses meninos são gente boa, é um grupo batalhador. E eu acho que veio no momento certo, que hoje o grupo se encontra muito mais maduro. E parabenizar a todas as equipes que participaram da competição, parabenizar a organização realmente do campeonato. É muito divulgado, tá aí, você pode ver a multidão que hoje se encontra. Parabenizar também o menino do PSG, PSG Santos, que já fez esse campeonato. Agora a gente vai aproveitar e desfrutar desse momento que Deus pode nos ofertar hoje. Final de campeonato, campeonato maravilhoso. A gente queria agradecer aqui a organização, principalmente aquelas pessoas abnegadas, né? Porque o amador a gente sabe. Muita gente abnegada. Parabenizar o João Viana, que patrocinou as duas equipes que chegaram à final do campeonato, que é inédito, né? Um patrocínio chegar na final do campeonato. E a gente quer parabenizar. O João Viana sempre prezou exatamente pelo esporte amador, e isso é importante. Nós temos aqui uma final maravilhosa como essa aqui, e é bom que a administração local, o gestão, possa saber que o esporte agrega a multidão aqui e simplesmente a gente não tem assim uma praça que possa aconchegar todo mundo. Mas é tudo isso aí. Vamos esperar que sensibilize ao prefeito municipal para que a gente possa ter uma praça aqui de primeira qualidade. Parabenizar o João Viana, que usou de toda a sua influência no futebol amador e patrocinou as duas equipes. Parabéns ao PSG, que foi o vice-campeão. Parabéns ao time do Nazário Sampa, que também foi campeão. Mas são pessoas que sempre foram unidas. Infelizmente, no futebol tem que se dividir. Mais uma grande competição. A gente quer parabenizar mais uma vez aqui. Por quê? Uma competição no futebol amador desse corte é muito difícil em qualquer município de se ver. Aqui cachorro se esconde, meu amigo. A madeira come e a gente fica naquela sensibilidade e tá todos nós aqui emocionados. Um abraço a todos. Primeiro, eu quero agradecer aqui o nosso amigo João Viana, né, que veio dando essa força pra gente desde o início da competição. E aí, a competição foi maravilhosa, né? Jogo bem disputado que a gente teve, encontramos a equipe forte, entendeu? E aí chegamos aquele último detalhe, né? tem que ganhar. E aí nós erramos mais que eles hoje, entendeu? Eles tiveram as oportunidades que eles tiveram, fizeram, entendeu? E aí é aquela coisa, agora é bola pra frente. Todo mundo hoje somos amigos, né? Todo mundo a amizade continua. Futebol tem dessas coisas, entendeu? Assim, cara, a gente planejou um projeto juntamente com o João Viana. A gente veio, montando o elenco e tal. A gente chegou na final. Felizmente, a final só ganhou. É seguir em frente, a gente vem preparar novamente a nova equipe e seguir junto com o outro. Chegar na final e dessa vez conquistar o time. Não foi dessa vez, mas virar. Fizemos aqui esse trabalho durante esse longo tempo. Belas partidas, boa competição. A gente parabeniza todas as equipes que aqui participaram. Sem elas, sem essas equipes, não seria possível realizar o esporte. Então, todas são importantes, independente da colocação. Se foi a primeira, se foi a segunda, a terceira, a quarta ou a última colocada. Mas com todas as equipes foi possível. O apoio integral do nosso prefeito Oswaldo Bonfim, apoio total. Hoje nós estamos integrando, como já foi bem divulgado, uma premiação de 15 mil reais, sendo 10 mil reais em dinheiro e os outros 5 mil reais na premiação, entre troféus, medalhas, chuteiras, luvas, toda essa premiação. Então isso é o apoio integral da prefeitura. Em 2023 nós teremos mais realizações para fazer. Com fé em Deus, a gente está batalhando para a gente conseguir construir nosso estado municipal. Não é isso, prefeito? Vamos construir lá no Parque Júlia, tá? Já iniciamos e vamos terminar de construir o nosso estado municipal para que a gente tenha uma praça mais equipada e mais adequada para a prática do futebol. É isso, isso vai dar certo, a gente está trabalhando para isso. E como a gente faz tudo dentro do planejamento e tudo da forma mais correta possível e trabalhando para que a gente consiga, a gente se dedica e dá o máximo de nós, a gente pode até não fazer o melhor campeonato do estado do Piauí, mas a gente faz o melhor que a gente pode. E o que a gente pode é esse aqui, é dessa
grande tempo jogando hoje. Parabéns ao Retúbio de Fone, que eu comprei durante todo o campeonato. Parabéns ao Parque Júnior, que ficou em terceiro. Parabéns ao segundo colocado do TG, que jogou o belíssimo campeonato. Parabéns ao Nazaré Santos, que ficou em primeiro. Parabéns a todos, tá bom? Então, a gente vai começar com a premiação do quarto colocado, que não é uma premiação que estava prevista no nosso regulamento, mas o nosso amigo João disse e está aqui para entregar a premiação de R$500 para o capitão ou o presidente do time do Refúgio. Por favor, está aqui do lado. Receba aí do João Viana, por favor. Que tal, Grifo? Pra vocês mesmo, viu? Merece, Guilherme? Ei, Guilherme? Todo homem ali! Todo homem ali! Falar aqui dessa premiação de quarto lugar, que na verdade, quem bota time sabe a dificuldade, né? É desde a lavagem, desde a da condição do jogador, pra gente poder trazer aqui e tudo. Então a gente não podia deixar de o quê? De pé? De dar uma alternativa pra que acontecesse o jogo no quarto lugar. Diferentemente do ano passado, nós não tivemos a disputa do terceiro lugar, no último campeonato. E agora desse daqui, graças a Deus, a premiação do terceiro lugar, a disputa ficou R$1.000, não foi? R$1.500. E para o quarto lugar, para poder vir, né, custear despesa, aquele negócio ali, nada mais justo do que premiar com um valor de R$500. É irrisório, mas é de grande satisfação. Até porque daqui a pouco vai reunir o time e vai pagar a viagem lá naquela coisa e brincar. Não é isso? Pois parabéns ao Refúgio, parabéns ao Parque Júnior, parabéns ao PSG Samp e parabéns ao Nazaré Samp. E parabenizar a organização de uma maneira geral, né? A gente sabe das dificuldades, né, que ocorrem aqui com relação ao gramado, mas acredito que vem novidade. O líder do prefeito falou ontem no grupo do esporte, e aí daqui a pouco ele vai falar aí das melhoras, e aí tudo para ótima prática do esporte. Parabéns a todos, vocês estão de parabéns aqui para reunir um sábado desse aqui, e uma salva de palmas para todo mundo aí. Valeu, João, obrigado. Pronto, vamos continuar com a nossa premiação. Agora já vamos com a premiação individual primeiro, tá certo? Olha, agora nós vamos fazer a premiação individual. Primeiro o artilheiro, primeiro da competição. Nós tivemos um empate entre três atletas. Quais são os atletas, Valdinar? Gonçalinho, do Esporte Educa. Cinco gols. Ei, Carlinhos do Nazaré Santos, 5 gols. Rodrigues do PSG, 5 gols. Então esses os 3. Pronto. A competição, ao regulamento da competição, prevê uma premiação de uma chuteira, medalha, para cada um desses jogadores. Nós trouxemos uma chuteira extra, achando que ia dar um empate em 2, deu 3. Mas não se preocupe, a gente prometeu, já conversei com o Gonçalinho, as duas que estão aqui a gente entrega para os dois jogadores até o final, e depois eu me comprometo a entregar no Gonçalinho. A gente só vai pedir emprestado para entregar aqui simbolicamente, para tirar foto, Gonçalinho, tá bom? Depois a gente entrega definitivo. Então vamos lá, os três jogadores. Eu convido... Pronto! Ainda tem mais! Eita! Bruno do Barreiro doou R$100. Bruno, muito obrigado. Cadê o Bruno? Ó, o Bruno tá aqui. Doou R$100 pro artilheiro. O Fábio da Caçamba também doou R$100 pro artilheiro. Não era a premiação que tava prevista, mas ele vai entregar. E pra não ser injusto, a gente recebeu uma doação pra sortear pra torcida da empresa FTS. De R$150, e também a gente vai tirar lá e vai dar R$100 para o outro artilheiro. Os três vão ficar. Cada um vai receber R$100, uma medalha e um bote de chuteiro. Vamos assim? Ei, Carlinhos! Pronto! Pois eu convido a primeira
mais na hora que dou os 100 reais, por favor, Bruno. E aí, cara, daqui a pouco tu ganha. O Bruno. Primeira dama já. Deu certo aí? Pronto. Convido o meu amigo Eider. Olha aqui lá, meu amigo. Vamos lá. Os três atletas, por favor, que a gente já citou. Olha aí, deixou eu caçar o dinheiro aqui, que o dinheiro tá no bolso. Só um instantinho, eu vou sortear ainda, acaba, velho. Já quero é o meu, já tô mandando meu filho. Uma das chuteiras do artilheiro foi doada pelo professor Thiago. Tá aqui. Pronto. A outra é da própria premiação. Tá aqui. Entregue aí pro Gonçalinho simbolicamente, por favor. Depois tira a foto aqui. Artilheiro da competição, parabéns. Nós vamos fazer um sorteio, rapaz. Tem paciência, calma aí. Calma aí, só espera um pouquinho. Cadê o outro artilheiro? O terceiro artilheiro? Nossa, agora tu me derrubou na chuteira, viu? Pronto, vamos ver isso aqui, ó. Você já tá na mão dele, rapaz. Rapaz, o negócio aqui é. Ótimo. Pronto, vamos prosseguir aí? Vamos prosseguir agora quem é? Agora o menor goleiro da competição, não é isso? Uma chuteira. Uma chuteira e um par de luva para o melhor goleiro da competição. A comissão se reuniu, os goleiros estavam muito no nível alto e decidiu que o melhor goleiro foi o Galo. Eu convido a nossa primeira dama da Superdade. Se a chuteira ficar pequena ou grande, lá na loja tem, eles dizem que trocam, viu? Viu, Galo? Se ficar pequeno ou grande, eles lá na loja, é só me procurar que depois eles trocam. Valeu, mano. Parabéns. Vamos ver. Vem, Galo. Pronto. Ei, então aproveita agora para agradecer algumas pessoas que nos ajudaram demais aqui durante a competição. Pessoas que mesmo estando ajudando seus times, nos ajudaram. O Gilberto, o Beu, o Calango, muito obrigado. A gente agradece mais a todos que têm direto ou diretamente. Lembre-se também que o Sport Educa entrou aí e fez uma bela campanha. Foi eliminado, mas fez uma bela campanha. Os ataques mais proveitosos, tá certo? Foi muito proveitosa a sua campanha. Parabéns, tá certo? Vamos pra frente. Quem é agora, Roca? Pronto, agora nós temos uma medalha e uma chuteira para o melhor jogador de cada time da final. Foi isso que o regulamento decidiu. A comissão que foi eleita, foi colocada aqui para analisar o jogo da final, escolheu do PSG. Bebetinho. Bebetinho do PSG. E quem do Nazaré Santos? Número 10, Diogo. E o Diogo? Dois jogadores que destacaram nessa final. É, chuteira e medalha. Pronto. Pronto, olha aí, ó. O posto morreu, os dois está doando na pessoa do Carlos Eduardo, está doando mais 100 reais para cada um desses atletas. O primeiro, o de um time e de outro. Pois aproveita para entregar chuteiros e 100 reais. Olha, deu, foi. Beleza. Francisco Filho, vem entregar aqui, por favor. A chuteira também. Para um dos dois aí.
Pronto. Vamos lá, pode vir, pode vir. Vem, vem, vem aqui, eu passo. Vai passando, vai passando. Quero agradecer em especial ao Feitosa Mau Coração, que vieram fazer a primeira nossa festa. Vai, meu bem, volto com certeza. Você leva, leva a medalha, vai levar. Não tá lá, tá tudo distribuído. Vem quem não entregou tudo aí de agora. Entrega, meu pai entregou alguma. Agradece também aí a turma aí, que nos ajudou demais aí durante todo esse caminho.
com a sua equipe, com a associação, obrigado. Excelente arbitragem durante todo o campeonato. A turma briga, reclama, mas termina de uma vez. Valeu, turma. Parabéns. Feitosa, coração, por estar aqui presente, entrando. Muito obrigado. Tamo junto. Valeu. Fala, queria agradecer primeiramente aqui a Deus por permitir, né, a participar dessa bela competição. Segundo, agradecer ao nosso secretário do esporte, Valdinar. Obrigado pela bela organização e dedicação, Valdinar. Você continua assim, tá bom? Primeiro, também chamar aqui o Jardel pra dar palavrinha, assinador. E querendo ou não, o cara que sempre esteve com a gente, do nosso lado, sempre nos apoiando, né, de hoje. Quem conhece sabe que a gente vem desde os nossos 10, 12 anos juntos. Já que chegou a oportunidade, hoje montamos o nosso parceiro colombiano, é muito mais que um parceiro, se tornou irmão, um cara do nosso peito, de nosso respeito, chegou e somou bastante com a gente. E aí só, nossa maior palavra que é do é gratidão mesmo, tá? Vou passar aqui pro Daniel, que ele tem um pouco a falar. E aí, galera, e aí, Felipe? Olha o Michael! Bota aqui, ó! Boa noite, rapaziada! Vai, são os caras do bem. Só sacanagem com o pequeno. Aí, Léo, vai dar ele aqui, Léo. Vai, Jaca, fala. Bora, Jaca. Então, parabéns aí a todo mundo. Os caras maravilhosos. Grupo, eu acho que resume, a palavra que resume tudo isso, todo esse trabalho, a amizade, o companheirismo de cada um deles. E esse é um trabalho que a gente realmente desenvolveu há bastante tempo. Eu acho que a gente realmente precisava desse time para coroar o trabalho nosso. E hoje a gente encontra também com um grande amigo nosso, um parceiro nosso que está aqui nessa batalha conosco, né? Nosso amigo Roviano, que ia encontrar ele também para estar aqui. Então, eu acho que a palavra de gratidão, agradecer a cada um de vocês e o grupo. Vocês são fora do normal. Aí, pessoal! Parabéns, então, está encerrada essa solenidade. Vamos curtir agora, que todo mundo merece, não merece? Valeu. Muito obrigado, prefeito. Obrigado, Rodinal. Obrigado, vice-prefeito Trump. Obrigado, mais uma vez, prefeito Oswaldo Bonfim. Vereador Cícero Rocha. Ainda tem sorteio, pessoal. Esquecendo. Eita. Vamos lá, pessoal. Já tem sorteio aqui ainda. Tem? Olha lá. Não tem? Olha o Bonfim. Só salve pra todo mundo aí, mano. Essa galera aqui. Amizade.
gente. Amizade aqui. Somos amigos. Tá no meu estado. Cadê? Os fogos, tá aqui, os fogos. Tá aqui, ó. Caramba, rapaz, então os caras entregam pra mulher queimar. Cadê o foguete? Estão de brincadeira, hein? Bora, rapaz. Tá aqui o foguete aqui, cadê o foguete? É. Cadê o isqueiro? Bora, Deus. É que seu foguete. Um pedaço. É Deus que escolhe quem vai se dar bem. E aí, vamos pensar na manhã, galinha. Eu vou. Ei, amigo, galinha, você tá mudado, pai. Porra, caralho. Vamos virou homem, porra. Vai, quem sabe cantar? Lágrimas da vitória, sempre na derrota ou glória. É luta, sempre vivo na memória, faz parte da minha história. Nada vai me separar. A amizade é tudo, é se dá se esperar. Nada em troca dessa união. É ter a letra da indecisão. Sempre ali pra estender a mão. O maior valor não há. É feito um irmão. Se dá sem lembrança. Se dá sem lembrança. Se dá Ai, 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 ai